De calcanhar, invadiu, vai fazer, Gladson! Quem é que estava lá, Dudu, chegando para fazer? Ah, vou dizer uma coisa, o Santo André chega em... Segunda chance, Maicon, vai fazer! Salvo o segundo gol do Santo André! Boa bola, vai pintar o terceiro, não, Maicon! Agora, se caprichar, faz mais um, bem, Gladson! Se salva o Oeste numa sensacional defesa do... Traz o Robinho, vai tentar, daí meteu no buraco, olho no lance. Outra vez a salvação de Itápolis na defesa do Gladson. Uma cabeçada sensacional do Cláudio Oliveira. E outra vez demonstra... Olha o Lins, clareou. Olha só, invadiu na disputa com o goleiro Gladson. Boa bola, invadiu, abre, abre. E vai sozinho se pintar, um golaço, defendeu o Gladson. Que bela jogada. Eu não sei agora se era melhor ter passado, né? Mas foi sozinho o Maicon. Veja só. Deu um drible no zagueiro que... Ó. Olha aí o Elton aí. De novo, não, Elton. Não, não, nada disso. Pra quem, hein? Dominou, girou perfeito e fez uma finalização dessa. Tava sozinho. Na direita. Bate pro gol. Aí, pé direito. Pegou e não largou o Gladson. Dizendo que o Márcio aqui, ó, lendo o e-mail dele, Márcio Souza de Itápolis, que o estádio não está como da guia. E aí vem ela na segunda trave. Gladson. E lá em cima é dele. A finta, caprichou, dominou, é
Elton vai girar, saiu, vai fazer o gol em cima do Gladson. Bonita, hein? Bonita jogada do centroavante Elton. Belo giro, excelente defesa do Gladson. Olha aqui. 3 a 2. Olha só que boa arrancada, mas aí o atraso para o goleiro Gladson. Lá vem a América com a Paulista, fechou pela esquerda, boa bola na entrada da grande área com o Fábio, bateu para o gol, Gladson toca para escanteio. Que defesa do Gladson, foi no canto e... Dribulou materiais esportivos, imobiliário para Naldo, falta para o Leste, goleirão bate na bola e toca para escanteio. Olha, Luizinho... cidade de Mogi. Tá muito calor aí, William? Ah, tá bastante abafado. Agora não, que o sol foi embora. Lançou lá na esquerda. Olha o Atlético, bola lá para a entrada da grande área. Subiu a retaguarda. A bola sobra lá para o goleiro Gladson, embolsando com firmeza. Preparação do jogador para entrar na etapa. 12 minutos de partida. Gladson pelo alto tirando. Vai chegando o Sancinho, mete o pé na bola. Bola bateu, voltou com o Thiago. Lá para o tumulto, sai Gladson. É dele lá no alto. O goleiro pode até bater para o gol se quiser. A Madureira escapou, arriscou, bateu para o gol. Gladson segura com firmeza. À direita. Atenção, Júlio Madureira tocou para o gol. Segurou, largou Gladson. Segura Gladson. Ai, ai, ai. É jogo lá e cá, dramático. Aqui no Municipal, 16 minutos. Vai sair o jogo. Futebol paulista, depois do ataque da Portuguesa. Boa bola pro Dender na ponta esquerda, na cara do gol. Cruzamento, Gladson saiu, deu um tapa nela. A bola vai saindo pela linha de fundo em esquerda. Doutor Guilherme Nori também tá ligado aí com a gente na torcida pelo Oeste. Lá vai o time da Portuguesa, bola alta. Gladson pelo alto vai tirando. Esse cruzamento, bola perigosa pro gol. Gladson segura firme o goleiro Astino. Agora Sura. Que defesa do Gladson! Ele foi no canto direito. Cuidado, lá para a grande área, Caconde meteu pro gol. Gladson agora segura com firmeza. Tá andando no campo o time do Oeste. A falta, lá vai Portuguesa. 36 minutos, bola cobrada. Gladson pelo alto vai tomando. Não tem para quem sair jogando. Preferiu achar o Luizinho Vieira aqui na ponta direita. Olha também, isso. Escapou, bola perigosa pro gol. Gladson segura com firmeza. Agora quiser... que parte dessa fazendo o Gladson, hein? Botou bola na grama, arriscou de longe, bateu pro gol. Que bola perigosa. Passou no meio da... Escapou, bola perigosa, arriscou, bateu pro gol. Gladson para escanteio. Esse Luciano gigante é um perigo. Está na direita, onde está o time do Atlético. Me pareceu impedido, a arbitragem não marcou. Para o gol, catou a Gladson.
tira Negrete de qualquer maneira. Insiste o São Bento, bola para a grande área, perigosa, tá valendo, disse o juizão. Me parecia impedimento lá, juizão. São Bento, Everton bate lá dentro, subiu o Gledson, vai tirando. Olha o São Bento pro gol, Gledson segura firme o goleirão. Lá vem escanteio para o time do São Bento, bola do Everton lá dentro pro gol. Gledson espetacular, defendeu. Vai chegando lá o jogador aqui para casa, Artura. Lembrando que amanhã tem o sorteio, festa grande lá do Chico. A bola é perigosa, tocada na entrada da grande área. Deixa a meta, Gledson segura com firmeza. O goleirão Assino sai jogando manualmente agora com o Cicinho. Lá vai São Bento, bola rápida para o comando de ataque, deixa a meta, Gledson segura com firmeza o goleirão Westino. Vai botar a bola em movimento, descarrega Gledson, bola cumprida, chegou a defensiva. Setor canhoto lá, onde está o Diego, bateu pro gol, Gledson segura com firmeza. É na raça, na garra. Lá vai a América, bola perigosa pro gol, Gledson segura firme, gol! Aí, e conseguem até alguma informação mais abalizada. O que eu tenho até agora é que é um empresário, um grupo de pessoas, empresários que estão conversando com o João Brandão. O 15 perdeu o meio campo. Levantamento ali do Leandro Miranda, saiu o Gleidson, aí sim com... Setor esquerdo, já passou o Dudu, Leandro Miranda girou, bateu, Gleidson! Bateu bem, Leandro Miranda, melhor, Gleidson que saltou, deu um tapa na bola, jogou para escanteio. Autorizado, Leandro Miranda. Bateu ali, abertinho, subia por ali o Kleber, disputou a bola e ela subiu! E ficou nas mãos de Gleidson. Deputado Zien Nassif, número 1.600. Olha a cabeçada ali do Fabiano, ele subiu bem, mas cabeçou fraquinho para boa defesa do arqueiro Gleidson. Ontem saiu de carro novo de lá, viu, Edson? Olha o Gil ali, depois do cruzamento do Leandro, se arrojou ali o Gleidson e fez a defesa. Quê? Carro novo, Paulo Soares? É, novo, novo, assim também não, mas é. Em ótimo estado, viu? Lá na Zé Real, você fez um ótimo negócio. Pé esquerdo da bola ali no segundo pau, subiu de cabeça mais uma vez, nem precisou subir muito ali o Kleber, apenas se abaixando e testando a bola fraquinha mais uma vez nas mãos do arqueiro Gleidson. Edson, oi. Nós teremos por volta do Zinho. Mas eu toque ali com o Fabiano. Pra cima deles, Fabiano. Armou o pé direito, a bomba, Gleidson. Soltou a bomba, Fabiano. Gleidson tá quente. Joga pra fora. Escanteio pro 15. Elas, Avenida Frederico Zanã. Olha o Marcelinho, fez o toque. A bola não passou pelo Gleidson. O Gil tava por ali. Mas vamos lá, ó. Renato Vivelas, Avenida.